José era o filho preferido. O presente de seu pai não era apenas uma túnica, era um alvo em suas costas. O silêncio do poço foi interrompido pelo som das moedas de prata, 20 moedas. O preço de um irmão. Anos se passaram no esquecimento, mas enquanto os homens esqueciam José, Deus preparava o cenário para o impossível. Eles buscavam pão para sobreviver, mas encontraram o irmão que tentaram destruir. O perdão de José ecoou mais alto que qualquer sentença. A túnica colorida, um presente de Jacó para seu filho amado, José, mais do que um tecido tingido com as cores do arco-íris. Era um símbolo da preferência, uma declaração de amor que os outros filhos não recebiam. Enquanto as mãos de Jacó, enrugadas pelo tempo, entregavam o presente, os rostos dos irmãos se fechavam em uma máscara de inveja e ressentimento. O som do vento suave que passava pelo pasto e o balido distante das ovelhas pareciam prenunciar a tempestade que se formava nos corações deles. Para José, aquela túnica era um abraço de seu pai. Para seus irmãos, era um alvo em suas costas, um lembrete constante de que eles eram secundários. O ciúme, como uma semente amarga, começou a brotar, e eles não viam mais um irmão, mas um obstáculo, um favorito que precisava ser removido. A beleza da túnica contrastava com a escuridão que crescia na alma de seus irmãos, transformando um gesto de amor em um estopim para a traição. O plano foi colocado em ação. Primeiro, o poço, um buraco escuro e frio no meio do deserto. A queda foi rápida, o som de pedras e areia caindo junto com ele. A luz do dia se transformou em apenas um pequeno círculo branco, muito acima, inalcançável. Lá embaixo, na escuridão, apenas a sua respiração ofegante e o eco de seu próprio choro quebravam o silêncio sufocante. Mas o silêncio foi interrompido não por uma mão amiga, mas pelo som metálico de moedas de prata trocando de mãos. 20 moedas. Esse foi o preço de um irmão arrancado do poço. Ele não encontrou liberdade, mas correntes. A caminhada em direção ao Egito foi sob um sol impiedoso. O som dos grilhões batendo a cada passo, misturado ao ranger das patas dos camelos na areia quente. Cada passo o levava para mais longe de casa, para uma vida de escravidão, vendido por aqueles que deveriam protegê-lo. Chegando ao Egito, a casa de Potifar foi seu novo lar, mas a injustiça o seguiu. Acusado falsamente, José foi jogado em outra escuridão, uma prisão úmida e esquecida. Anos se passaram ali. O único som constante era o das gotas de água caindo no chão de pedra, cada gota marcando o tempo lento do esquecimento. Enquanto os homens esqueciam José, Deus não o esqueceu. Ele usou a prisão como uma escola, forjando o caráter de José na solidão e na adversidade. Longe dali, no luxo do palácio, algo perturbava o sono do homem mais poderoso da terra. O faraó acordava assustado, atormentado por sonhos que ninguém conseguia decifrar. O som distante de trovões parecia um presságio, um sinal de que os céus estavam se movendo. Enquanto o faraó desenrolava pergaminhos em busca de respostas, Deus preparava o cenário para o impossível, conectando o prisioneiro esquecido ao trono do Egito. A fome devastou a terra, forçando os filhos de Jacó a viajar para o Egito em busca de grãos. Eles não sabiam que o governador, que controlava todo o alimento da nação, era o mesmo irmão que eles venderam anos atrás. Os passos firmes de José, calçando sandálias sobre o piso de mármore, ecoavam com autoridade. Ele estava irreconhecível, vestido como um nobre egípcio, sentado em um trono de poder. Diante dele, seus irmãos se curvaram, com roupas simples e rostos sujos pela viagem. Desesperados, eles buscavam pão para sobreviver, mas encontraram o reflexo de sua própria traição nos olhos do governador. Um silêncio tenso encheu a sala,
quebrado apenas pelo som do trigo caindo nos sacos de linho. Quando José finalmente se revelou, não com vingança, mas com graça, o perdão em sua voz ecoou mais alto que qualquer sentença de morte. A história que começou com inveja terminou em redenção, provando que mesmo os piores atos podem ser usados para um bem maior.